As salas comunais de Hogwarts Legacy, mano. Acabou de sair no canal oficial. Eu tô maluco, eu vi um pedacinho, eu tô urrando. Começamos com Grifinória. Mano, sério, fica até o final, porque elas são muito legais, elas são muito diferentes. Ninguém liga pra Grifinória, tá? Eu sei. Mas. Brincadeira, a galera vai me cancelar, a galera vai me cancelar, mas eu aqui, ó. Daqui a pouco a gente. Olha aqui, mano. Olha que foda, tá? Nossa, velho, esse jogo vai ser coisa de doido, mano. Esse jogo vai ser coisa de doido, mano. Ó, a galera fazendo. Eu vou ser bem rápido, tá? Eu não vou pausar, não, porque não tem dublagem, não tem nada, então. Olha a interação com o Globo. Olha a interação, velho. Quem tem no baú? Tinha como mexer no baú? Mexe no baú, velho. Olha isso, mano. Esse jogo, cara. Eu tô maluco. Mano, a hora que vocês forem pras outras salas, eu vi um pedacinho da sala só, mano. Meu Deus do céu, velho. Beleza, eles já joga a gente pra próxima, tá? Já deixei aqui prontinho, já carregado. Vamos que vamos, mano. Aqui é a melhor, tá? Vamos pra Sonserina agora. Olha o visual já muda completamente, irmão. Os caras pensaram em cada detalhe, velho. Ó, o aquário. E eles mudaram o roupa do personagem. Nossa, que foda, velho. Que isso, velho. Olha aí. Eita, cara! Ah! Respeita a Sonserina, velho. Tá maluco. Tchau. Vem você também pra Sonserina, tá? Vem pra Sonserina. A gente vai te receber bem por aqui. Pode ficar tranquilo. É daqui que saem os magos mais poderosos, tá? Confia. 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 O cancelamento vem na próxima. Olha aí, que da hora. E dá essa ambientação de caverna, né? De cripta. Nossa, é muito foda. Ai, velho, que coisa mais linda. Esse jogo tá muito bom, mano. Tá, agora, senhoras e senhores, vem Lufa-Lufa, tá? Sei que tem, é cheio de fã de Lufa-Lufa aí pelo Brasil afora. Segura o coraçãozinho, tá bom? Porque o negócio agora vai ficar maluco, tá? Vai ficar maluco. Mano, nossa, o Lufa-Lufa tá insano. Olha isso, que coisa mais linda, mano. Olha a vibe, velho. Galera de Lufa-Lufa, certeza, mano. Puxa um violão ali, ó. Hã? É, galera de Lufa. Olha que da hora, velho. É muito bonito, mano. É completamente diferente as salas, velho. Que parada maluca, velho. Meu Deus, cara. Esse jogo, cara. Detalhe, né? Da roupa, da estrutura, a ambientação, a iluminação, a vibe da galera. Mano, é muito da hora. É muito da hora. É muito da hora. Eu tô maluco, tá? Eu tô maluco. Eu tô simplesmente maluco. E pra fechar agora, vamos de Corvinal, né? Eu queria. Bom, depois a gente comenta uma coisinha. Não, né? Depois eu vou comentar. Eu não vou ser cancelado na internet, não. Pela galera de Lufa-Lufa. Vai foda de Lufa-Lufa. Mas olha o Corvinal, velho. Olha a Corvinal. Mano, é muito da hora. Olha, o clima muda, as cores mudam, os móveis mudam. Tem algumas coisas, né, que são iguais aí, que a gente vê uns próprios repetidinhos. Mas, cara, olha isso, cara. Quem que vai jogar em Corvinal? Não sei. Bom, eu. Se você... Olha essa roupa. Olha. Meu amigo. Meu amigo. Ó, peraí, é o seguinte. Você vai poder, pelo que eles já falaram, você vai poder colocar o chapéu seletor e ele vai escolher por você. Ou você vai poder escolher a sua casa. Me fala aí. Me manda aí, manda boa. Lança aí nos comentários. Ó, mesmo globinho, né? Mas ele mudou de cor, né? Tava azul esse aí. Quero saber, já quero saber. Antes de terminar aqui Corvinal, tá incrível. Já desce aí e fala se você vai escolher. Se você for escolher qual, você vai escolher. Ou se você vai deixar o chapéu escolher por você. Cara, muito foda, né? Muito foda, cara. Muito foda, cara. Muito foda, muito foda. É, os vídeos já estão no canal. Muito foda, eu tô maluco. Eu não vejo a hora desse jogo sair. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Deixa o seu like, se inscreve no canal pra mais conteúdo. Muito obrigado você que assistiu. É nóis. Nossa, vem em mim, Hogwarts.